Seja muito bem-vinda ao canal oficial da Igreja Evangélica Preparatória. Agora, você terá acesso aos louvores, mensagens, vinhetas, jingles, enfim, aos áudios de divulgação de nossa igreja, de nosso pastor presidente, tudo em um único lugar. Se inscreva agora mesmo e ative aí o sininho e acompanhe as novidades do nosso canal. Você poderá ouvir as mensagens e pregação do amigo de Deus, nosso pastor presidente e fundador, reverendo Marco Antônio Mendes, e será impactado pela mensagem que Deus tem dado a este homem. Seu ensino não somente tem anunciado o evangelho genuíno do Senhor Jesus, mas que isso tem edificado, consolado e exortado a fé de muitos, os motivando a permanecer em Cristo Jesus em sinceridade e verdade. Sua pregação consiste em demonstrar que mesmo em meio a uma geração corrompida e dominada pelo pecado, os servos de Jesus Cristo podem e devem guardar a sã doutrina e viver em santidade com Deus. Através de sua maneira simples de se expressar, Deus tem dado ao reverendo Marco Antônio Mendes uma mensagem direta e impactante aos corações daqueles que o ouvem. Sua metodologia de aplicação do seu ensino da palavra de Deus, preenchida por suas experiências, tem feito com que milhares de pessoas sejam influenciadas pelo poder do Espírito Santo à maneira correta de se viver em Cristo Jesus. Garanto que a sua vida não será mais a mesma ao ouvi-lo. Ainda teremos neste canal louvores gravados ao vivo em nosso templo sede, audiobook da história do reverendo, reprise das apostilas de ensino de nossa igreja, transmissão do áudio ao vivo de nossos cultos e muito mais. Deixe o seu like e ative o sininho para receber nossas notificações. Compartilhe com seus contatos nossos conteúdos, divulgando este canal abençoador. Fique comigo como Maria. Irmãos amados, para você que não acompanhou a leitura oficial, 1 Samuel capítulo 16, o verso 11. Nesse momento, a igreja pode assentar. Eu quero, com muita alegria, no domingo passado, ele esteve aqui conosco nos visitando e hoje ele está conosco também, nosso evangelista João Batista, né? Fica de pé. E quem é a esposa do nosso irmão? A esposa do nosso evangelista. Ô, meu irmão, faz assim com a mão. Como é que ela é? Nossa irmã Kátia, diaconisa Ana Maria. Vai lá e dá um abraço na esposa do nosso evangelista. Isso. E traga ela cá para frente. Põe ela do seu lado aí. A igreja está feliz com a visita do nosso evangelista João Batista, a sua esposa e irmã Kátia. Vamos dizer que eles são o quê? Bem-vindos em nome de Jesus. Presbítero aqui, dá aquele abraço bem bonito nele, para a glória de Deus. Minha irmã, fica à vontade, vocês estão na igreja de Jesus. O Edilson está ali. O Edilson foi aquele jovem que trabalhou comigo quando o meu ministério estava sendo gerado. Louvado seja Deus. Eu quero falar aos evangelistas que tem lugar no altar. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. E neste momento, diga comigo como Maria. O mais importante do culto é a mensagem. Às vezes nós achamos muito bonito a orquestra, é bonito a banda, o coral é maravilhoso, o cantor é bom, mas o que alimenta a igreja de Jesus é a palavra. E os maiores questionamentos verdadeiros é quando a igreja ela tem muito louvor e pouca palavra. Então os crentes da Bíblia, eles ficam tristes, porque eles querem ouvir a palavra. E nessa noite, hoje, somos vitoriosos, porque chegamos à quarta ceia
oficial deste ano. Estamos no mês de oração. Não é que a igreja não ora, mas 30 dias do mês de abril, ela é destinada para a nossa convenção. Então, antes, a convenção, ela é tão séria que é nas convenções que muda a igreja. Mas graças a Deus, pela 23ª vez, 23 anos da convenção preparatoriana, eu não aceito mudança. Não aceito nenhuma teoria que eu acho que tinha que ser assim. Não. Eu uso a expressão de Paulo, o que eu recebi do Senhor. E graças a Deus, a igreja de Jesus, ela prossegue nesse mesmo forma de agir, como vamos estar, como vamos se apresentar perante o Senhor. E quando foi pela manhã, já atento à voz de Deus, porque o compromisso é muito grande. E o Senhor começou a palestrar comigo que a luta dos nossos irmãos do passado é a mesma luta de hoje. A luta que Moisés teve, a luta que Abraão teve, a luta que José teve, a luta que os homens que marcaram a nossa história tiveram. O Senhor pela manhã falava comigo: é o mesmo demônio, é o mesmo objetivo do diabo. Satanás, desde o momento em que ele foi usado para tentar contra Adão e Eva no Éden, ele permanece. Ele não gosta do homem. Ele não gosta da mulher. E na parte da manhã, o Senhor começou a palestrar comigo que como ele foi com os nossos irmãos, ele também é conosco. Tem muitas pessoas que falam que nós, será que nós vamos aguentar? Como Daniel, Daniel sofreu tanto. Mas irmãos, Daniel, ele foi fiel porque ele tinha um propósito. Daniel, ele 3 vezes ao dia, ele orava ao Senhor. 3 vezes ao dia, Daniel, ele se colocava perante Deus. E isso era uma forma dele se abastecer perante o Senhor. Dele policiar a sua vida perante Deus. Vamos analisar o que aconteceu com o nosso irmão José. José, ele tinha motivo para renunciar à fé. José tinha motivo para negar ao Senhor. Mas José permaneceu fiel. E nessa noite, irmãos, o Espírito Santo começou a falar comigo sobre o valor da unção. A igreja preparatória, ela tem um sistema que foi revelado por Deus. Quando eu chamo para o cargo ministerial um cooperador, uma cooperadora, eu faço a unção na testa. Quando eu chamo o diácono, a diaconisa, eu faço a unção na testa. Quando eu chamo o presbítero, eu faço a unção na testa. Quando eu chamo o evangelista, eu faço a unção na testa. E quando o Senhor determina para separar um pastor, eu faço a unção na cabeça.
Porque a última unção que o homem pode receber nessa igreja é o pastor. Quando eu chamo a missionária para o cargo, a última unção eu derramo a unção sobre a cabeça dela. Porque aqui não tem pastora, aqui tem missionária, é o último cargo da mulher. Então é colocado a unção sobre a cabeça, a última unção. E o Espírito de Deus começou a falar comigo sobre unção. Unção. O compromisso da unção. Certa vez, havia um obreiro, e esse obreiro, ele estava em pecado de adultério, e ele não queria confessar que estava em adultério. Mas de repente aquele homem, ele começou a movimentar, e na reunião a unção caiu dele e quebrou. Aí quando a unção quebrou, o Senhor disse: olha a tua unção, olha o sinal do teu pecado. Aí foi descortinado o pecado. A unção. Compromisso diante de Deus, de zelarmos pela nossa unção que Deus nos deu. Eu não vou prestar conta da unção da minha esposa, eu não vou prestar conta das unções dos meus filhos, porque agora é particular, cada um vai dar conta de si. E agora, o Senhor chama Samuel e fala: Samuel, vai à casa de Jessé, porque lá me provém um rei. O Senhor falou para o profeta: Samuel, até quando você vai ter pena, vai ter dó de Saul? Eu já rejeitei esse homem. E o Senhor disse para Samuel, quando Samuel disse: Senhor, se Saul descobrir que eu fui à casa de Jessé para ungir o rei no lugar dele, ele vai me matar. O Senhor disse: não, vai lá e oferece um sacrifício. Existem muitas pessoas que acham que o profeta Samuel, ele mentiu, mas ele não mentiu. Quando ele chegou na cidade, perguntaram a ele: é de paz a tua vinda? Ele falou: é, eu venho para sacrificar. E ele falou: vinde sacrificar, vamos juntos. E ele realizou o sacrifício. Ele realizou o que Deus mandou ele fazer. O sacrifício foi feito. Aí o Senhor começou a palestrar comigo. Tem particularidade que o Senhor não esmiúça muito não. Às vezes nós queremos que o Senhor esclareça mais. Senhor, eu quero saber mais disso. Aí o Senhor fala: não, eu só vou falar o que eu quiser. Eu só vou esclarecer o que eu quiser. Porque Ele é Deus. E agora,
O Senhor agora na intimidade de Deus, agora através do profeta, o Senhor falou: olha, Jessé, Deus me mandou aqui para escolher um dos teus filhos, porque no meio deles, um é rei. E a Bíblia, ela nos fala que Jessé começou a colocar os seus filhos, os que ele achava pelos seus olhos que era o rei, que poderia ser o homem ungido, a ponto do Senhor falar: olha, eu não escolhi esse aí, não é esse não, não é esse não, não é esse não, não é esse não. Irmãos, tem muitas pessoas na igreja que se acham o esquecido, o menorzinho. Existem pessoas na igreja que se acham assim: ah não, ninguém nem me vê. Mas é os que Deus quer. O Senhor, Ele quer os menores. E aconteceu, irmãos, que depois que passou os filhos de Jessé perante o profeta Samuel, o Senhor disse: olha, Samuel, eu não vejo com teu olho não, eu não vejo por aparência não, Samuel. Aí Samuel agora, ele falou: olha, Jessé, eu queria fazer uma pergunta, acabaram-se os mancebos? Eu quero saber, Jessé, se os seus filhos acabaram. Aí Jessé falou: não, não, tem um menor. Tem um menor, tem um menor. Esse menor, ele está lá cuidando das ovelhas. Às vezes o diabo, ele quer propor para você sair da meta. O diabo quer dizer para você: sai da meta, porque Deus não está aí para você. Na igreja, ninguém te vê. Você não serve para nada na igreja. Mas Deus conta com você. O Senhor, Ele conta com quem é menor. O Senhor, Ele conta com quem não se sente nada. Havia dois homens trabalhando, um evangelista e um presbítero. O presbítero era servente de pedreiro. O pedreiro era o evangelista. E eles estavam trabalhando, e o evangelista, totalmente usado pelo diabo, ele disse ao presbítero: presbítero, você é muito feio. E o servente, suado de poeira, ele olhou para o evangelista e falou: você é muito feio. E olha, eu vou te dizer mais, o pastor, ele te dá cargo por pena de você. Imagina um presbítero ouvir um evangelista dizer isso. Ó, você é muito feio. E outra coisa, os cargos que você recebe é pena. O pastor tem pena de você. E o presbítero naquele dia, ele almoçou chorando. Ele pegou a marmita naquela obra chorando. E a voz do diabo na boca do evangelista. E a igreja preparatória não tinha pastor, era só o pastor presidente. E eu botei a igreja em oração e falei: irmãos, a igreja, ela vai estar orando, porque na festividade da igreja vai ser escolhido três homens, e esses três homens
será ungida, pastor. E eu fiz uma campanha de oração longa, orando. E eu falei: Senhor, eu preciso que o Senhor me aponte quem são os três homens. Porque hoje qualquer homem que for consagrado a pastor aqui, eu estou consagrando um sucessor meu. Porque aqui não é trono, aqui não existe herdade. Jamais aqui eu vou deixar escrito uma carta que eu quero que o fulano seja o meu sucessor. Não. A igreja, ela tem o corpo jurídico, a igreja, ela é soberana, ela vai escolher quem é o sucessor do presidente quando Jesus chamá-lo. E na oração, o Senhor me dá os três nomes, e eu não revelei a ninguém. Ninguém sabia. Foi uma das maiores consagrações que essa igreja já teve. E lá no EMEI Helena Fernandes, ali no Grajaú, estava super lotada aquela escola, super lotada. E a guarda de honra se formou, e eu falei: nesse momento a igreja se prepara. Foi consagrado 60 evangelistas, foram consagrados muitas diaconisas, foram consagrados muitos obreiros. Aí o último, eu falei: agora a igreja recebe três pastores. Diga assim: eu tenho que ser menor. Fala mais alto para Jesus ouvir. Diga: eu tenho que ser menor. Não adianta, irmão. Aqui não tem lugar para grande, não. Só vai ser vitorioso quem é pequeno. E eu tinha um segredo dentro de mim. Os três nomes. Tem igreja que bota em prova. Fala: ó, fulano está em prova, ficando. Aqui não tem esse negócio de prova, não. Aqui é um segredo do pastor e Deus. Eu e Jesus. É só nós quatro. É nós quatro. O Pai, o Filho, o Espírito Santo e o pastor. Aí, a guarda de honra instalada, a igreja, todo mundo atento, muito calor dentro da escola. Nesse momento a igreja recebe três pastores. Irmãos, o mais lindo que o presbítero feio foi chamado para o pastorado. E o presbítero, na hora que eu chamei o nome dele pelo microfone, ele tonteou. E o evangelista bonitão teve que dar continência agora pro pastor. Meu filho, João Paulo, não perde a sua oportunidade. João Paulo, não perde a tua oportunidade. Se você falar: Jesus, eu estou aqui no mais baixo extremo da terra, aí ele te diz: eu enfio a minha mão lá e te tiro. Ele te diz, o Deus do céu, ele te diz: eu enfio a minha mão lá e te tiro de lá. Diga comigo: essa obra é de pequeno. Se alguém te humilhou, se alguém te menosprezou, fica tranquilo, porque Deus é Deus. Ao
alguém falou que você não tem capacidade. Quem é você? Deus manda te avisar: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Vai dormir tranquilo, vai dormir tranquilo, porque Deus, ele vela com a palavra dele para cumprir. E coisa boa é a unção, irmão. É a unção. Colocaram no meu, na minha cabeça, muitos anos atrás, falaram assim: você tem que formar, você tem que ser doutor. Você tem que... Você tem tudo para ser um bom doutor. E aquilo entrou para o meu coração, entrou para dentro da minha alma. Irmãos, era o diabo falando comigo. Era o diabo, ele querendo me desviar dessa cadeira aqui. E eu lá no meio do pasto. O Edilson conhece a minha vida. Ele sabe por onde eu passei. E a primeira coisa que eu fiz, eu falei: não, eu vou atender esse pedido. Eu vou para o Monteiro Lobato, aqui no Manoel Nório, e vou estudar, tenho que estudar. E quantas das vezes eu estava na sala de aula, nas aulas, quando era daqui a pouquinho eu olhava para a porta da escola, da sala. Quando eu olhava para a porta da sala, uma chama de fogo, era o anjo. E o anjo dizia: vai, porque o meu povo está precisando de você lá. Eu saía do Monteiro Lobato, quando eu chegava na congregação, o dirigente sorria para mim e falava assim com a mão: foi Deus que te trouxe. Isso tudo para a glória de Deus. Mas o mais sério de tudo, irmãos, que a última vez que eu vi uma anciã, uma senhora de idade, ela me disse: irmão Marquinho, eu sei que nunca mais eu vou te ver, porque quando você voltar aqui, eu já vou estar na glória. Mas olha, leva esse disquinho aqui, ó. Leva esse disquinho aqui de presente. Ele é velhinho, mas eu estou te dando com muito amor. É só para você ter recordação dessa velha aqui. E eu trouxe o disquinho. Esse ano eu tive o prazer de trazer a dupla aqui. Pela primeira vez eu vi pessoalmente o irmão Tobias. Mas o mais sério de tudo, diga comigo assim: unção. Não goguna não, fala bonito, unção. Bate no peito, Deus está falando sobre ela na minha vida. Diga comigo: Deus está falando sobre ela na minha vida. A missionária Anaí está aí. Fez duas cirurgias, uma em cima da outra. Cirurgia grave. Eu garanto que os médicos devem ter olhado e falado assim: essa aí, ó. Ó, é muito forte, hein? Mas a missionária fala assim: é unção. Fala para a missionária Fátima que ela quer ouvir. Fala: é unção. Irmãos! O disquinho, ele tinha uma profecia para mim. Não era o hino da minha formatura não, irmãos, mas era o hino da minha unção. Era o hino da minha unção. Missionária, faz assim com a mão. Faz assim. Obreiros, faz assim com a mão. Faz assim. Na hora de fazer com a mão, o cooperador levantou. Faz assim com a mão, cooperador. Na hora, ó, ia receber a bênção aqui na cadeira de auditor. Levantou. Pode voltar a mão. Aí o Senhor disse assim, ó. Olha a profecia. Irmão, cuidado, a unção é séria. A unção é séria.
A unção é cedo. Roupa a gente tira a hora que quer, a roupa a gente joga fora. Tem pessoa que pega a roupa, bota pro cachorro dormir, põe a roupa pro gato dormir, põe a roupa na porta para limpar o pé de barro. Tem gente que faz isso. Mas ministério não. Unção não. Unção não. Unção é coisa séria. Por causa da unção, Deus mata. Por causa da unção, Deus fere. Por causa da unção. E o disquinho tá rodando. O disquinho tá rodando. O disquinho tá rodando. Irmão, esse negócio, a vida é minha. Esse negócio, ninguém se mete na minha vida. Epa! Epa! Para aí! Você tem unção? Tem unção em você? Tem unção na tua vida? Da Arábia, Subiqueia. Não. Aqui, ó. Eu sou livre, ó. Ó, eu sou livre. Livre? Livre de quem? Livre de Deus? E a unção? Aonde está a unção? E daqui a pouco, o Monteiro Lobato me esperando, a classe me esperando. Aí vem a profecia. Chorei a noite inteira chorei. Deitei pra descansar com Jesus Cristo, sonhei. E ele me disse assim: ouça bem, ó servo meu. E o Monteiro Lobato? E a formatura? Como é que vai ficar? Tome cuidado com o ministério que eu te dei. Aí eu parei. Ouça bem, ó servo meu. Tome cuidado com o ministério que eu te dei. Irmãos, eu fico olhando aqui. Às vezes a irmã pode falar assim: ô coordenador, cadê o coordenador da ordem de segurança? Cadê o coordenador? Onde ele está? Cadê ele? Aí alguém fala assim: ó, coordenador, eu não quero servir você, não. É? A missionária Ângela Borges me disse que o Senhor colocou um propósito no coração dela para pedir o diácono para entrar com a bandeira. E o Senhor falou para ela qual bandeira que era para ele entrar. E ela não sabia que era a última vez que ele ia entrar com a bandeira. Não foi assim, missionária? Lembra disso, o diácono? O diácono respeitou o passo, passou pela guarda, ostentando a bandeira oficial. E era a última vez. Última vez. Cuidado. Olha a resposta de Deus. Todo homem aqui, toda mulher aqui é livre para fazer o que quer. Entre aspas. Porque com Deus não se briga. Se você tocar no que é de Deus, aí Deus vai te cobrar. Deus vai te cobrar. Deus vai te cobrar. Porque de Deus ninguém se zomba. Vamos para a palavra. Vamos abrir a Bíblia. Evangelho, 1 Samuel. Nós ainda estamos no capítulo 16. Atenção, porta-voz, com a voz do rádio. A partir do verso 16. Quando o crente começa a brincar com Deus, a menosprezar a Deus, ele agora, o anjo do Senhor que só acampa-se
ao redor dos que o temem, Satanás agora já começa a ter oportunidade. O inimigo já começa agora a ter acesso. Existem pessoas na igreja que estão compromissadas com o inimigo. Pessoas que estão com um problema gravíssimo com o diabo. É muito sério isso. Mas se entristeceu o espírito da graça de Deus, se entrou pelo lado da desobediência, o espírito do Senhor se afasta. Aí vai vir o tentador. Vamos à leitura. Abre Bíblia, marca a sua Bíblia. Bíblia novinha lá na casa da Bíblia para vender. Aqui tem que ter marca de dedo e lágrima. 1 Samuel capítulo 16, vamos ler do 16, 17 e 18. Dize, ó Senhor nosso, a teus servos que estão na tua presença, que busquem um homem que saiba tocar harpa. Quando o espírito maligno da parte do Senhor vier sobre ti, então ele tocará com a sua mão e te sentirás melhor. Ponto, olha só. Quando esse demônio perturbador vier te perturbar, tem que ter um homem que toque bem. Tem que ter um homem de verdade. Eu falei agora numa visita que eu fiz na sexta-feira, e eu disse na quinta-feira, eu disse assim: que coisa boa chegar numa casa e sentir a presença de Deus. Porque, irmãos, é lamentável chegar na casa de crente e lá ter demônio. É triste isso, irmãos. Na casa do crente tem que ter a presença de Deus. Porque a minha primeira igreja, ela é lá na minha casa. Não é assim, missionária Fátima? É pequenininho, mas tem a presença de Deus. Tem ou não tem? Se não tivesse lá, não ficava cheio como fica. Fica cheio porque lá tem a presença de Deus. E aonde tem a presença de Deus, tem resposta para quem quer. Disse Saul aos seus servos: buscai-me um homem que toque bem e trazei-o a mim. Irmãos, buscai-me um homem que toca bem. Teve uma irmã que ela me procurou muito triste, porque ela estava no culto de libertação e de repente as vidas veio para receber oração e ela fez assim com a mão. E na hora que ela fez assim, que ela começou a orar fervorosamente, uma pessoa veio e tirou a pessoa debaixo da mão dela. Quando ela falou amém, que ela foi pesando a mão assim, ela quase caiu, porque ela, a pessoa já não estava lá mais. Quando o pastor fala, diz aqui assim: levanta as mãos e diga mãos limpa. É muito sério, irmãos. É muito sério. E aqui, a igreja, essa igreja aqui, ela tem uma missão. A missão de preparação. O nosso evangelista que está nos honrando com a visita dele, ele disse domingo aqui que em 1967 ele aceitou Jesus numa igreja. E ele disse: eu estava com saudade dessa igreja. Ele está sentado ali, ele disse, está gravado, ele disse: que saudade daquela igreja de 1967! Aí ele falou: e eu encontrei essa igreja aqui hoje. Eu encontrei essa igreja hoje aqui. E agora, os servos de Saul aconselharam ele a procurar um moço bom, um moço que tocava bem. Respondeu um dos moços: vi um filho de Jessé. Ponto. Vi um filho de Jessé.
vi um filho de Jessé. Será que o vizinho lá pode dizer assim: aquela casa ali, ó, aquele apartamento ali, ó? Será? Será que você tem tocado bem? O belemita, que sabe tocar bem e é forte e valente. Olha só. Forte e... forte e... valente. Por que forte? A minha força está no Senhor. Valente por quê? Porque o meu Cristo é valente. Homem de guerra, sisudo em palavras e de boa aparência. Ele não fica de conversa aqui, conversa lá, não. Não, ele tem uma palavra só. É se ensina ou não. O que passar disso é procedência maligna. Custo que custar, haja o que houver, mas ele fala. Haja o que houver, mas ela fala. E o Senhor é com ele. Aí, para melhorar, o Senhor é com ele. Eu fui chamado no bairro Santa Cruz e alguém falou comigo: olha, pastor Marcos, eu vou, tudo bem, o senhor vai, né? Mas o demônio que está lá é capoeirista. E eu quero dizer para o senhor, o fulano de tal, pastor fulano de tal, mas levou um pescoção que quase quebrou o pescoço dele. Irmãos, olha, eu transfiro a honra e a glória para Jesus. Tudo é de Jesus, tudo é para ele, tudo é dele, é ele que faz. Mas eu fui com uma arma. Eu fui com uma arma. Diga comigo assim: pastor, eu quero saber qual foi a arma. Fala só vocês, como é que é? A minha vida diante de Deus. Eu não levei 30 homens comigo, não. Eu não levei 30 homens, não, para segurar o endemoniado, não. Mas eu cheguei lá com a minha vida e com a autoridade de Deus. Procura ela aí. Aonde está a tua unção? Aonde está a tua unção? O que você anda fazendo com a tua unção? Para que foi que Deus te deu a unção? O valor da unção, irmãos, precisamos valorizar. Vamos ler o verso 23 do mesmo capítulo. O valor da unção. A irmã está aí separadinha aí com o seu jaleco. A irmã não sabe a força que a irmã tem. Fica de pé, fica de pé, fica de pé. Isso, faz assim com os dois braços. Levanta o outro também, levanta. A irmã não sabe. Irmã, pode ser o gigante que for, pode ser o homem bravo que for, essas mãos aí, a irmã para. Só a irmã fazer assim: para! Acabou. Abraça ela, Sagrada. 23. Sempre que o espírito maligno da parte de Deus... Olha só, irmãos. Quando o espírito maligno vinha sobre Saul, Davi tomava a harpa e a tocava. Então Saul sentia alívio e se achava melhor, e o espírito maligno se retirava dele. Irmãos, o espírito maligno se retirava dele. Thank you.
minhas filhas, sentam. A sobreira, bota as duas jovens sentadas, minhas filhas. Pode colocar ela até aí junto de vocês. Tem cadeira vazia e abraça elas. É uma alegria elas estar aqui. Fala assim: a minha unção vale muito. E quando aquele espírito mau vinha para atormentar o moço sisudo, o moço que tinha Deus, a presença de Deus, ele começava a dedilhar a harpa. Os irmãos imaginam quando o crente começa assim: quando angelical trombeta neste mundo estrugir, o meu nome ouvirei Jesus chamar. Irmão, qual demônio que vai para perto? Qual pombagira que vai para perto? Qual Exu que vai para perto? Ainda mais quando começar: glória, glória, aleluia, o meu nome ouvirei Jesus chamar. Glória. Eu espero ouvir Jesus. Manava sai de Kobanai. Minha filha, minha filha, minha filha, minha filha, minha filha, por ordem de Deus, desce um anjo. E esse anjo, ele se posiciona na sua frente. E esse anjo fala para você: eu desfiz um intento que o teu adversário tinha contra a tua vida. E o Senhor fala: volta depressa. Se organiza depressa, como tu sabe que o teu Deus quer que tu esteja. Porque você sabe que você tem uma promessa. E esse demônio, ele riu de você. Ele mastigou carne crua, debochando de você. Mas levanta suas duas mãos agora para cima. Diga assim: Senhor Jesus, eu estou aqui. Eliana, dá um abraço. Né? Valeu. Vamos para o capítulo 17. O capítulo 17, a partir do verso 8. Eu estava diante de Deus e o Senhor falou comigo: meu ungido, a minha igreja tem sido afrontada. E eu ouvindo a voz do Senhor, e o Senhor falou: a minha igreja tem sido afrontada. Os magos do Egito, agora eles querem ser como nós. Os adeptos do diabo querem ser como nós. Querem ter Bíblia como nós. E o Senhor falou comigo: a minha igreja, ela tem que reagir. O meu povo tem que reagir. E eu comecei a meditar na nossa lição, aonde esse trimestre nós vamos falar de caráter. O caráter forjado no fogo. Tem pessoa que olha e fala: Adriana, como é que você aguenta tanta luta assim? Aí ela vai dizer: porque eu estou sendo feita no fogo. É fogo, eu estou no fogo. Eu estou no fogo. O Espírito de Deus está me modelando no fogo.
Os demônios vão cair por retirada, irmãos. Os demônios vão bater no chão. Você já viu que guerra para você chegar na igreja? O diabo fura o pneu, o diabo atrasa o ônibus, o diabo arruma sempre alguma coisa para você não cultuar, para você não chegar na igreja. E agora a noiva de Jesus, a igreja do arrebatamento, ela tem sido afrontada. O inimigo, ele tira um homem desse altar, deforma ele. Ele pega um homem desse, deforma. Pega uma mulher dessa e deforma. Mas diga comigo assim: chega de afronta. Fala mais alto: chega de afronta. Diga assim: vamos reagir. Capítulo 17, a partir do verso 8. Parou, clamou as tropas de Israel e disse-lhes: por que saístes a ordenar a batalha? Não sou eu o filisteu e vós servos de Saul? Escolhei dentre vós um homem que desça a mim. Se ele puder pelejar comigo e me ferir, seremos vossos servos. Porém, se eu o vencer e o ferir, então sereis nossos servos e nos servireis. Disse mais o filisteu: hoje desafio as fileiras de Israel. Dai-me um homem para que ambos pelejemos. Ouvindo Saul e todo Israel as palavras do filisteu, espantaram-se e temeram muito. O rei e todo o exército de Israel temeram perante a afronta daquele incircunciso. Diga assim pro irmão do lado que ele está meio cochilando, diga assim: Deus não dorme. Ele não entendeu direito, tem problema de audição, fala alto: Deus não dorme. Deus não dorme, coluna. Deus não dorme. Deus não dorme. Existem pessoas enganadas com Deus. Existem pessoas descrentes de Deus. Mas eu reafirmo: Deus não dorme. Vamos ler o verso 14 do capítulo 17. Eu quero falar para você, presbítero. Você se prepara, porque haverá uma grande mudança. E o Senhor manda te avisar que essa mudança será muito rápida. Existe um patamar que você nunca pensou em pisar. E Deus falou: eu vou fazer ele subir. Darabashai. E prepara. Prepara, porque você vai falar nesse púlpito. E você vai lembrar de hoje. Aleluia. Verso 14. Davi era o mais moço. Os três mais velhos seguiram a Saul. Os três mais velhos, bonitões, os homens de aparência, seguiram a Saul. E o menor ficou com as ovelhas. Fala assim: Deus conta com o menor. Repita: Deus conta com o menor. Irmão, diga assim: temos que respeitar o tempo de Deus. Eu querendo ou não querendo, mas só cumpre no tempo de Deus. Vamos para o verso 17. Ora, disse Jessé a Davi, seu filho: toma para teus irmãos um efa deste grão tostado e estes 10 pães. E corre a levá-los ao arraial, aos teus irmãos. O valor da obediência. Jessé agora, ele não calcula o que ele está fazendo por agir de Deus.
ele chama Davi, o moço ruivo, o moço lá no meio das ovelhas. Davi, leva no arraial, vai lá no campo de batalha e leva esses proventos para os seus irmãos. Eu tenho um obreiro hoje que faz parte da minha equipe, que ele estava varrendo o refeitório da igreja, e eu estava presidindo a assembleia convencional, e quando o Senhor falou comigo, chama ele e põe ele à frente da minha igreja. E eu fui lá e peguei o obreiro que estava varrendo. Falei, ó, você vai ser consagrado e você está indo embora de Juiz de Fora. Fala assim, é comigo que Deus conta. Outra coisa importante, uma qualidade que o crente tem que ter: ser zeloso com as coisas de Deus. Nós temos uma coordenadora eterna que dorme no seio do Senhor, que se chamou Alcione Luzia Campos. A última visita que eu fiz a ela no hospital, ela fraquinha, ela me disse: meu pastor, se eu pudesse, eu trazia o armário da junta de averiguação e botava aqui na beira da minha cama. Foi a última palavra que ela me falou antes dela embarcar para o céu. Se eu pudesse, eu colocaria aqui, ó, o armário. Aqui, ó, do lado da minha cama. Eu deixei registrado nas atas desta igreja: será uma coordenadora eterna. A história dessa igreja sempre vai falar dela. Nunca será esquecido o trabalho dela. Mas vamos falar agora o que eu, o que você, o que nós precisamos fazer. Vamos para o verso 20 do capítulo 17. No dia ter zelo, ter cuidado com o que Deus te deu para fazer. Tem pessoas que deixam para lá: ah, não, meu cargo, o segundo resolve. E não, o terceiro resolve. E não, o quarto resolve. E não, o décimo resolve. O que você foi fazer? Foi pescar? O que você foi fazer? O que você foi fazer para você abandonar o que Deus mandou você administrar? Tem pessoas que falam assim: eu cheguei lá, não tinha ninguém, eu fechei a porta e fui para minha casa. Que bonito! Que coisa bonita! Que coisa horrível que você fez! Mas eu lembro de um hino que é o meu hino de guerra. Eu ajoelhado no meio da mata, orando a Deus para me livrar das terríveis trevas que me acompanhava. Quando eu saía no caminho amargurado, em alta voz, quando eu orava, me apareceu o anjo do Senhor. Minha oração foi arrebatada e purificada pela graça do Senhor. Deus tem um propósito, às vezes, de eu estar sozinho. Eu sozinho ali, e Deus tem um propósito, tem um objetivo ali. Mas vamos para a guarda. No dia seguinte, Davi levantou-se de madrugada, deixou as ovelhas com o guarda, carregou-se e partiu como Jessé lhe ordenara. Olha só,
e levantou de madrugada, deixou as ovelhas com um guarda para tomar conta delas e partiu para obedecer à ordem do pai. Aí agora, olha a pergunta para você: com quem está o seu compromisso? Dá vontade de comer pipoca, dá vontade de lanchar, o banheiro está me chamando, é muita secura, é? Com quem está as ovelhas que Deus te entregou? Aonde está o compromisso que Deus te deu? Teve internada, né, coluna? Quase morreu, né? Parece até que a coluna já ia embora. Mas e um tecido sagrado? Passou para alguém? Alguém veio assumir seu compromisso com a mesa do Senhor? O médico te atrapalhou? Qual ceia? Dele bastar amada. Segue no versículo. Chegou ao arraial quando o exército estava saindo em ordem de batalha. E a gritos chamavam a peleja. Lá mandar a subquer. Vamos para o verso 24. O 24. Quando todos os homens de Israel viram aquele homem, fugiram de diante dele e temeram grandemente. O exército com medo, temeram grandemente. O homem era homem de guerra. O Senhor está aqui. E agora, o rei promete uma recompensa. Vamos para o 25. Dizia uns aos outros: viste aquele homem que subiu? Subiu para afrontar a Israel. A quem o matar, o rei o acumulará de grandes riquezas, e lhe dará a sua filha, e fará a casa de seu pai livre de imposto em Israel. Agora o rei começa a oferecer dádiva. Quem tirar esse incircunciso da minha porta, quem livrar o exército dessa humilhação, vai ser livre de pagar imposto e ainda vai casar com a filha do rei. Mas não tinha valente. Não tinha valente. O negócio é muito sério. Não tinha valente. Mas vamos agora para o verso 26 e 27. Irmãos, olha o que, que Deus quer de mim. O que, que Deus quer de você. Que nós reagimos. Já pensou? Sabe aquele momento que parece que o inimigo já amarrou? O diabo já falou assim, ó. Seu tempo, ó, acabou. Aí o Senhor fala: reage. Aí eu ouço a voz de Deus falando assim: ela é pura e ela é imaculada. Andó, presendeba, candarassai, diomaná. A veste dela é pura e é imaculada. Ó, é pura e imaculada. Perguntou Davi aos homens que estavam perto dele: que farão ao homem que matara este filisteu e tirar a afronta de sobre Israel? Quem é este incircunciso filisteu para afrontar os exércitos do Deus vivo? O povo lhe repetiu aquela palavra, dizendo: assim se fará ao homem que o matar. Irmãos, a responsabilidade do menor era para defender o nome do Senhor. E agora, você que se dispõe a fazer a obra de Deus, o seu irmão mais velho, alguém que se acha superior a você,
vai querer botar o pé na sua frente. Alguém vai querer tirar a tua graça para impedir o que Deus quer fazer com você. Vamos para o verso 28 e 29. Olha o problema do irmão mais velho. Ele chega e fala: que isso, diaconisa Dionísio? Não, não é isso tudo não. Vai devagar aí. Isso aí é ele, irmão. Ele quer impedir a obra. Ele quer impedir o que Deus tem que fazer. E o importante é amassar, a ordem é amassar. Se Deus falou massa, massa. Se Deus falou vai, vai. Se Deus falou eu sou contigo, Ele vai confirmar esta palavra. Ouvindo Eliabe, seu irmão mais velho, falar aqueles homens, acendeu-se a sua ira contra Davi e disse: por que descestes aqui? E com quem deixastes aquelas poucas ovelhas no deserto? Ponto. Ele pensou que o irmão dele era relaxado. Ele pensou que o irmão dele havia deixado as ovelhas jogadas. Errou. Porque ele deixou as ovelhas sob guarda. Ele deixou alguém cuidando. Segue. Bem conheço a tua presunção e a maldade do teu coração. Ele quis dizer: você quer aparecer, Davi? Você está aqui para aparecer. Você já ouviu isso? Às vezes você assume o trabalho e você todo com vontade de ver. Alguém fala: vai devagar aí, ó. Eu já vi muita gente cair. Isso é profecia do diabo. Isso é mentira do diabo. Prossegue, faz a obra. Sê valente, esforça. Faz, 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 faz. Porque Deus é contigo. Descestes para ver a peleja. Disse Davi: que fiz eu agora? Não posso nem fazer uma pergunta. O mais importante. Vamos para o verso 30 e 31. Davi agora, ele despreza Eliabe. Ele despreza a palavra do teu irmão mais velho. Se parar, se começar a ouvir muito, fica covarde. Mas tem alguém querendo botar o pé na frente. Por isso Deus está falando hoje: você tem unção, cuida dela, zela dela, custe o que custar, é unção que Deus tem. Então se desviou dele para outro e falou a mesma coisa. E o povo lhe tornou a responder como antes. Ouvidas as palavras que Davi falara, anunciaram-nas a Saul, que mandou chamá-lo. 32. Disse Davi a Saul: não desfaleça o coração de ninguém por causa deste filisteu. O teu servo irá e pelejará contra ele. Irmãos, qual é a causa que está te colocando frouxo? Qual é a causa, irmã, que está te colocando frouxa? O que é? Pelo amor de Deus, fala o que é! E agora, quando os mensageiros avisam o rei, falam: ó, apareceu um moço aí, é de pequena estatura, parece que não entende nada de guerra não, mas ele apareceu. Vamos para o 33. Respondeu Saul: contra este filisteu não poderás ir para pelejar com ele. Ele vai olhar o exterior. Irmãos, se olhar o exterior, você não toma posse da benção. Deus não quer saber do exterior, não. Deus quer saber do interior. Segue. Tu ainda és moço, e ele homem de guerra desde a sua mocidade. Olha o importante, vamos para o 34 até o 37. Irmãos, o Espírito Santo falou comigo: e o teu currículo? E o teu currículo? Qual é o teu currículo perante Deus? Candarachai de coma na baixé. Irmãos,
Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? Se é o próprio Deus que justifica. Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? Tem crente aí falando, mas Deus não está me justificando, porque você sai da minha presença. Deus só vai confirmar se você permanecer fiel. Ele mexe na lei da terra, ele mexe com o promotor, ele faz milagre para te provar que ele é Deus. O currículo. Porém, disse Davi a Saul: teu servo apacentava as ovelhas de seu pai. Sempre que vinha um leão ou um urso e tomava um cordeiro do rebanho, eu saía após ele e o matava. Arrancava o cordeiro da sua boca. Levantando-se ele contra mim, segurava-o pela barba e o feria e matava. O teu servo matava, assim o leão como o urso. Este incircunciso filisteu será como um deles, porque afrontou os exércitos do Deus vivo. O Senhor que me livrou das garras do leão e das garras do urso me livrará da mão deste filisteu. Disse Saul a Davi: vai-te, e o Senhor seja contigo. Deus, aleluia, aleluia. Tem que encarar o homem. Encara o homem frente a frente. Encara cara a cara com o diabo. Fica de frente para ele e fala: eu não nego. Diga para ele: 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 eu não nego. Eu tenho currículo. Eu tenho currículo. Eu tenho currículo. Eu falei terça-feira aqui no Monte Santo que Pedro e João subiam nas escadarias do templo e o coxo: me dá uma esmola aí. Ele falou: olha para nós. E a Bíblia diz que o coxo virou para ver o que que era. Ele falou: não temos prata e não tenho ouro, mas o que tenho, isso eu te dou. Levanta e anda. Aqui é melhor. Aqui é melhor. É ou não é? É ou não é? Não é? Aqui fala a tua língua. Aqui o Senhor fica assim com você, ó. Ó, assim, ó. E hoje Deus quer mudar o insegurança. O Senhor, a corja está presa lá fora, porque tem um anjo com a espada desembainhada. Você não chegou aqui sozinho, não. O anjo fez assim, ó. Vamos comigo. Aqui, ó. Caramba, subicando. Caramba, subicando. Caramba, ó. Ba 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 ba.
Salmo 38, 39. O Senhor hoje vai dizer qual é a arma que você vai vencer. Você vai ter que tirar o armamento de Saul. Lança fora a arma de Saul, a fada de Saul, tira de você. Vou falar na língua que você entende. Deus não precisa do diabo para te dar vitória. Deus não precisa do diabo para te dar vitória. Deus não precisa do diabo para te dar vitória. Deus não precisa do diabo para te dar vitória. Deus não tem parcialidade com ele. O Senhor manda te avisar. Ele não tem parcialidade com o diabo. Ele é o Senhor dos exércitos. Milhões e milhões de anjos em sua volta. Labarabá, sarabandara, chubiquei. Os leões obedecem à ordem dele. O fogo obedece à ordem dele. O mar obedece à ordem dele. Ele não precisa do diabo. Então Saul vestiu a Davi com a sua própria armadura e lhe pôs sobre a cabeça um capacete de bronze e o fez envergar uma couraça. Davi cingiu a espada sobre a armadura e tentou andar, porque não estava acostumado a usar essas coisas. Disse Davi a Saul: não posso andar com tudo isso, pois não estou acostumado. Assim, tirou Davi aquilo de sobre si. Você sabe que você não está acostumado. Você sabe. A igreja de pé. O 46 e o 47. Hoje, Davi despreza as ferramentas, as armaduras de Saul. Bate no peito e diga assim: eu não quero a armadura de Saul. Fala alto. Eu não quero a armadura de Saul. Hoje mesmo o Senhor te entregará na minha mão e te ferirei. Tirarei a tua cabeça. Os cadáveres do arraial dos filisteus darei hoje mesmo às aves do céu e às bestas da terra. E toda a terra saberá que há um Deus em Israel. E toda a terra saberá que há um Deus em Israel. Porque agora ele abaixa no riacho. Ele pega 5 pedras, põe no alforje de pastor e pega a funda. E agora ele vai ao encontro do gigante, do homem grande. É. Anda cá, passarai de comanai. O diabo fala assim: não vem para essa igreja não, que você vai perder seu marido. Mentira dele. Tá cheio de mulher aí que não sai da manicure, do pedicure, do cabeleireiro, e já perdeu o marido mais de 20 vezes. Mas olha essas irmãs aqui, ó. Aí. E hoje todo esse povo saberá que tem um Deus sobre a minha vida. E nessa noite eu quero chamar aqui você que precisa de vitória.
sem a farda de Saul. Levanta a sua mão. Vem à frente, vem à frente. A ditosa cidade deve ser linda. Se eu pudesse, eu iria pra lá agora. Veria o Senhor frente a frente. Cantaria naquele imenso coral. Veria anjos e querubim ali reunido, cantando hosanas ao rei. Breve se meu pensamento será realidade, pois pra lá todos os discípulos que passaram por aqui pregando a palavra. Imagina abraçar Paulo e Tiago. Abraão, Isaac e Jacó. Veria anjos e querubim ali de Covasúbias. Você que ainda não veio aqui à frente e hoje você quer uma mudança na sua vida, você quer que chega de afronta, vem à frente em nome de Jesus. Tem algo gostoso aí batendo no teu coração e dizendo vai, vem em nome de Jesus. Chega de afronta, vem, vem em nome de Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Pode vir, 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 pode vir. Aleluia. Evangelista, deixa aí aqui. Venha declarar a bênção sobre essas vidas. Sobrevoa esse lugar aqui, algo sobrenatural. E eu vejo quando o anjo do Senhor, ele pega alguém aqui, e ele fala, a partir de hoje, chega. Homem de Deus, abençoa o povo para a glória do Senhor. Saudar a igreja com a paz do Senhor. Estende sua mão para cá, o meu santo ministério, estende sua mão. Vamos declarar a bênção sobre esses valentes em nome de Jesus. Maravilhoso Deus e eterno Pai, em nome de Jesus, nessa noite, aí, Senhor, estão estes homens e estas mulheres que a partir de hoje, Senhor, não quer usar mais, Senhor meu Deus,
não quer usar mais, Senhor. Alamaxere calaçou. Senhor, não quer usar mais. Alamatuquine que plasuri a sébia. Não quer usar mais, Senhor. Nequila sébia. Aquilo que Saul tem oferecido. Mas, Senhor, nesta noite, em nome de Jesus, visita cada mente, cada subconsciente, cada coração. É só o Senhor que faz a transformação, e é através da tua santa palavra que foi pregada nesta noite. Senhor, visita agora da planta dos pés ao alto da cabeça tudo aquilo que não provém do Senhor, ó Pai. Toda a prática que não é do agrado do Senhor. Tudo aquilo, ó Pai. Ah, Senhor, que o diabo tem ganhado êxodo. Senhor, meu Deus, mas nessa noite, o Senhor é Deus que limpa. O Senhor é Deus que transforma. O Senhor é Deus que na capla sábia faz tudo novo. E nessa noite, em o nome de Jesus, nós ordenamos agora tudo que não provém do Senhor, em o nome de Jesus agora, é no nome de Jesus agora, é no nome de Jesus agora que sai, em nome de Jesus que sai, em nome de Jesus que sai. Senhor, declaramos a bênção sobre estas vidas, em nome de Jesus. Dá aquele abraço e diga: Jesus te ama e eu também. A Igreja Evangélica Preparatória adquiriu através do tempo confiabilidade e credibilidade. A conservação da sã doutrina não somente nos faz aproximar de Deus, mas libera acesso para que Ele faça de nós e de nossos cultos um verdadeiro santuário para a sua adoração. Com isso, sua voz em nosso meio faz de nossa igreja um referencial. Igreja Evangélica Preparatória. Você nunca viu nada igual. Templo Sede, Avenida Brasil 269, 3217-7464.